现敌军船只。Mogą włączyć na złomu kamizacę, ale ten zespół da się wstrzymać tak. Let me repair your right. Parece haver helicóptero inimigo. Chegou já veja de volta o veículo. Acabamos de perder o controle do objetivo Delta. Atenção, o objetivo Charlie está sob nosso controle. Dê uma unidade inimiga antitanque ao sul da sua localização. Chegou na veja de volta, Feiti. O canal de Dijun, Feiti. Dijun, Feiti, de onde é Jamie? O canal de Dijun, Feiti. Okay, I can repair your vehicle.
发现敌军船只。 Entrega de suprimentos realizada.